Eu tô aqui, tá? Pra dizer, meu nome é Juju Oliveira, Ju, que me chama de fofão, né? Pedir, né? Primeiramente, a primeira coisa que eu vou pedir é para as pessoas da cidade daquele Passo Fundo, que ó, estão aqui na frente do, né? Do nosso, lindo. Para as pessoas de Passo Fundo, ter um pouco mais de respeito por mim. Porque em 2017 eu era uma pessoa assim, como qualquer outra. E eu fui inventada e querer fazer isso no meu rosto, silicone. E deu no que deu, inchou, ficou desse jeito. E foi um erro meu, eu fiz isso e com o tempo foi ficando assim. Não pretendo tirar, não pretendo mexer em nada, não tô aqui me queixando de nada, eu só tô querendo que um pouquinho de respeito. Eu sou uma travesti, eu tenho 30 anos, eu sou natural daqui de Passo Fundo, eu sempre morei aqui. Eu quero pedir um pouco de respeito para vocês. Eu trabalho na rua, na Presidente Vargas, e cada vez que as pessoas me veem, elas gritam: ô, fofão! Fofão, fofão, como se isso fosse parar a minha vida. Como se isso fosse parar a minha vida. Sabe? Mas não é por me comparar com alguém. Só um pouquinho da licença, por favor. Depois eu falo contigo, tá? Não é por me comparar com um fofão. É pela falta de respeito pelo estado que eu tô. Olha só, podem reparar o meu rosto, como é que tá? Tá? Tô toda inchada. Muitas das vezes, até não quero vir pra cá. Mas venho, porque às vezes eu preciso, pra ver se eu ganho um dinheiro, alguma coisa, né? Um troco pra mim. Não tô fazendo errado. Desde 2017, eu tô aqui. E sempre ganhei. E mesmo assim, eu consigo os programinhas, porque eu sempre estou limpa, estou bem arrumada. Estou um pouco inchada, mas estou limpa e bem arrumada. Tá bom?